Eu gostaria de mandar beijos, então. Olha só, você pode se perguntar, mas como que eu faço para, então, a Patrícia mandar um beijo para mim? Bom, você faz o seguinte, você vai no último vídeo que eu postei, o vídeo mais recente, o último mesmo. E você vai lá nos comentários e vai escrever lá o seu nomezinho e também o seu estado, que daí vai ficar bem fácil para você se identificar quando eu mandar um beijo para você, tá certo? Só que lembre-se, tem que ser o último vídeo que eu postei, tá certo? Então vamos lá para os beijos de hoje, desse vídeo. Um beijo para Meire Saboia. Um beijo para você, Meire. Um beijo também para Diana Albuquerque. Um beijo para você, então, Diana. Um beijo também para Riane. Um beijão para você, Riane. Um beijo para Jussi Leite. Um beijo para você, Jussi Leite. Vocês já perceberam que eu sou curitibana, né? De vez em falar leite, né? Com i no final eu falo leite. Curitibana, não tem jeito. Um beijo para Monize Yonage. Monize Yonage, um beijão para você. Um beijo também para Cida Brito. Um beijo para você, Cida. Um beijo também para Cecília Maria. Um beijo para você, Cecília. Lembrei de você, viu? Agora tem um beijo aqui bem legal. Deixa eu ver. A Maiara MC, ela pediu para me mandar um beijo pro maridão dela. Um beijo para o Matheus Santos. Um grande abraço para você, viu, Matheus? Fico feliz que você está aí apoiando ali a sua companheira, a sua esposa, assistindo os vídeos. Fiquei bem feliz. Um beijo também para a Daiane Silva. Ela colocou aqui para mim que ela é de Boiatuba, São Paulo. Então, um grande beijo para você, Daiane. Um beijo para Elis. Ela colocou que ela é de Goiás. Um beijo para você, Elis. Mais um beijo para Carol Fortes. Ela colocou que ela é de BH, de Minas Gerais. Um beijo para Josiane Lima. Um grande beijo para você, Josiane. Olha só, 12 beijos hoje, hein? Pode deixar o seu beijo, que eu tenho um carinho muito especial para estar mandando para vocês, tá certo? A Melissa está até aqui fazendo beijinho de beijo aqui do lado. Um grande beijo para vocês e nós nos encontramos, então, no vídeo de amanhã. Tchau, tchau! Tchau, tchau!